Professor Rodrigo, o que o senhor tem a me dizer sobre o evento? Excelente, um evento muito bom. Eu recomendo que nos próximos eventos, quem não tem a oportunidade de comparecer, compareça. Obrigado, professor. Esse é o famoso Carlão, mais conhecido como Amigão. Aqui, além da gente se destruir, a gente com um cafezinho maneiro. Ê, maravilha. Obrigado, Carlão. Professor Roberto, o que o senhor tem a dizer ao treinamento, professor Roberto? Interessante, né? Essa tecnologia nova, para muitas pessoas que nunca conheceram, está podendo ver, manusear o equipamento da Versa e depois sabendo como é que vamos desenvolver alguns métodos para resolver, né, os problemas das placas, porque não é interessante só ser só técnico, tem que ter o técnico reparador. Ótimo, professor, muito obrigado. Agora, mestre Fabiano, professor Fabiano, e esse evento, o que, que o senhor achou? Me surpreendeu a quantidade de perguntas, a curiosidade do pessoal. Isso mostra que cada vez mais o profissional que precisa fazer reparo precisa buscar capacitação, precisa se atualizar. Então esse tipo de evento é fundamental para o dia a dia dessas pessoas que fazem reparo. E essa iniciativa de juntar pessoas para falar da parte técnica, ela é muito boa, muito produtiva, porque tem a troca de experiência, a troca de informação. Então isso daqui, a iniciativa é muito boa, é sempre legal participar, e parabéns para vocês. Parabéns. Obrigado, professor. Quando acordaram, imagina o que tinha lá. Fala, meu amigo, você tá ao vivo, o que, que o senhor tá achando do evento? Tô achando nota 10 esse evento aí. Tô aqui aprendendo, ó, vou sair daqui. Mais sabedoria. Exatamente, meu amigo, obrigado. Olha o seu Paulo na área, olha o seu Paulo da Brasalfa. Estão pedindo o Paulão aqui na live. Olha o Paulão aqui, gente. Paulão, Carlão, Roberto, Mauro. Olha o Mário aqui, junta aqui todo mundo. Aí, aí, todo mundo perguntando aqui, ó, da galera aqui, ó. Ah, Maurão, vamos na luta aí. É nóis. Aê.
Paulão aqui. Você só perguntando por quê? Olha o professor Luiz Carlos Burros, aniversariante de quinta-feira, dia 23. E o evento, mestre? O que você tem a dizer? O evento está maravilhoso. Quem não veio, perdeu. Da próxima vez, vem. Vamos vir. Aprender eletrônica, aprender com profissionais na área. Exatamente. Para facilitar o conserto, facilitar o trabalho. Né? Isso. O pessoal, nossa, tem que parar de ser técnico de YouTube, tem que aprender. Isso. Estudar. Seu Valdemiro aí, olha o seu Valdemiro, cliente das antigas. Tudo bem, seu Valdemiro? O que o senhor tá achando do evento? Ah, tá gostoso. Bom demais. Isso é mal. Olha meus amigos aqui, Alan, o Aldo. E aí, Aldo, o que você está achando do evento? Só equipe boa aqui. Bom demais. Isso é bom. E o Alan, o que você tem a dizer, Alan? Graças a Deus aqui, agradeço mais maior oportunidades aqui com aquela maior esquema fácil, aqui utiliza a mesma placa, isso aí, olha o meu Menantes aí, olha o meu amigo, o meu cliente das antigas. E aí, tá tudo maravilha? Que ela não vai ligar. Então você não vai conseguir fazer isso visualmente. Isso é bom. O que você vai fazer? Maravilha. Olha o Darcy, olha o Darcy. Olha o Darcy, o que você tem a dizer ao evento? Tudo maravilha. Tudo maravilha? Mais uma vez encontramos vários amigos aqui. Exatamente. Gostei do verso. Isso é bom, meu amigo. Olha o meu amigo aqui, dá um aqui. Beleza. Oh, meu, esse é o nosso cliente nota 10 também, tá por aqui. Francisco de Assis. Então,
Gesiel Gonçalves. Gesiel Gonçalves. É Gonçalves. Gonçalves. Foi embora. Gonçalves. É. Carro Pasqualini. Manuel Francisco. Manuel Manolo. José Maurício. Carlos Alberto da Silva. Esse livrinho aqui é bom, né? Pra quem comprou o livrinho, deixa na bancada, né? Pra fazer uso, entendeu? Se tem uma dúvida, olha lá no botão. É, eu já usei muito na época do videocassete. Eu fiz uns cursos com o Fernandes, né? Fernandes e o Antunes. E eles davam uma apostilazinha sobre o videocassete. Era direto na mesa, não saía, porque era para ajuste do G9, William. Então, quando era aquela época do G9, G21, as caixas de palito pente ali, eu fiz com eles, nunca mais eu tive problema com aquele vídeo lá, mas tipo, no início teve que ficar assim do lado lá. Natanael. Outro tarimbado dos palitos, eu sabia o que mais foi fazer outro tarimbado. Só ele? Ah, não foi para o tarimbado. Então, o Adulto também foi para lá no Senai, lá da... Mário Sérgio. Ele tinha partido para a telecomunicação. Sim, ele dando aula de equipamentos hospitalares. Eu sei que eu encontrei com ele. Eu sou da época do palito também, trabalhei com esses vídeos também. O G21 é 26, certo? José Marcos. José Marcos. Ô, Bruno, e o Fernandes? Tá bom, pergunta. Na verdade é o seguinte: esses caras que sumiram não me encontram porque eu quero, em todas as redes sociais. Tem problema. Eu tô no YouTube, eu tô no Zap, Facebook, no Instagram. Só pro Geraldo. Eu nasci agora mesmo, agora ficou você, o Fernando. Geraldo. Até o Braz sumiu. Na verdade, quem sobrou no mercado agora de treinamento é a gente aqui. Do Rio tem o Fernando Brito? Do Rio não considero nenhum. Nenhum? Ele está dando treinamento. Não, não considero nenhum deles. Só o que era legal no Rio era só aquele Valdir,
Você faz o que faz? Faz parte. É o Fernando que não faz e faz parte do público. Estudar aquele cara. Tem o Paulo Roberto. Tem o Paulo Roberto, que faz bastante livro. Não, o Paulo Roberto ele faz, mas ele mais escreve. Não faz nada. O Paulo Roberto e o LB agora também não conhece mais. Leandro? Leandro! Prazer, Leandro. Eu tenho uma querida, Leandro. Memória
Tem que ser uma fonte de energia. Quem se tiver
para ver se o interesse do meu primo, como ele funcionou, ele para você ver se é o próprio para ver se o inverno vai ser uma fonte do PC. Se você chegar com a fonte do PC, o inverno está dizendo que é. Agora, se der problema com a fonte do PC, eu não quero ter uma fonte do PC. Como o inverno estava na escrita, como eu te falei, não estava armando. Nossa, Bruno! Na verdade, a gente faz no Google, mas eu faço até agora. Aí já fala que não gosta de forçou. Mas tem que trocar os cosméticos e trocar o seio gerador de pedaleiro. Pode ter E na esquerda aqui, para a esquerda, para alguma parte, os componentes testar ela, colocando uma tensão deve ser isso. É que você está sem. Você não está mais sem segredo. Se a gente está sem carregador, dá para. Só que aquela nunca vai entrar todo. Eu pedi para você os dois. Aí você sabe como é que programa lá. Não é? Que entra na memória dela, se mudar o formato de fora, tem que apertar ali, né? Aí vai lá e sobe. Obrigado pela aula. Aí o senhor consegue tirar uma foto?